Ok, o operador é o Tuca, Tango, Uniforme, Kilo Alfa, Tuca pela cidade Americana. Ok, o QRA é Tuca, Tango, Uniforme, Kilo Alfa. Tango, Uniforme, Kilo Alfa. Tuca, meu QRA. Positivo, positivo. Tuca, correto. Ok, Tuca, valeu, meu irmão. Muito obrigado pela sua participação. O seu número de participante é 154-154, que é zero. Ok, muito obrigado pelo 154. Um abraço para todo mundo. A gente quer agradecer.